Vini, não, não segura. Não segura, não segura. Pelo amor de Deus, Léo, você vai entrar no meio, vai dar briga. Ele tá zoando, ele tá zoando. Calma, Léo, não vai. Ele tá zoando, ô Thiago, tira o carro daí, mano. Não, já é. Tira o carro daí. Ele não vai. Ai, é o momento. Mandou logo um. Você é louco com medo. Eu mandei com medo. Quase errou. Toma meu coração. Não, agora eu vou no medo também. Viado. Não, deu medo, mano, Pipi. Agora que eu vi ela ali na terra. Viado. Eu falei, não, mano. O cavalo não deixou pular. Ah, esse cara não deixou pular. Falei, será que é um sinal? Léo. Não, você tá tirando. Léo, você abusou da não, sorte. Mano, de verdade. Eu quero ver quanto tá meu coração. Você não tem coração agora. Rapaz, não tá nem. Eu acho que é o Thiago, que ele tava dentro do carro. Cadê ele? Você, oh, louco, Leozinho. Aí ele, ó. Leozinho. Ué, não tá, tem um ninguém, aqui, eu vi. Leozinho, eu não falou, pega. Eu não gosto de bagunça, não, mas se fosse eu, colocava cloro no aquário dele. Não, isso, cara, não. Tava com vidas, não, pô. Deixa eu ver quanto tá meu coração aqui. Mano, você acredita? Ele fez eu ir lá buscar Lamborghini e eu não sabia que era isso aqui. Mas pô, você tem sonho? Vai, Thiago. Eu coloquei aqui, foi? O Thiago roubou a chave. Thiago sabia, sim. Toma isso, mano. Tava lá limpando a moto, lá que você acabou de jogar no bagulho ali. 129, o menino da 10. Você jogou a moto dentro do buraco, tô lá lavando até agora. Ah, Léo, fui profissional, não, merece a salva de palmas, né? Oh, é um carro, mano. Vai, agora 1.300.000 reais. Não, não é um carro, um carro. Ele colocava aquela BMW. Foi no Guinness Book. Ele colocou uma Lamborghini, né? Aquela é mais baixinha. Vai de novo, que eu não tirei thumb, eu não tirei thumb. A minha cota de sorte foi por hoje. Pode tirar seu carro dele, viu, Léo? Já valeu, ver só a sua cara. Só a sua cara que já valeu tudo. A responsa, Léo. Ele faz as coisas e manda você tirar, você viu? Mais uma. É lógico, eu não vou. Não, pode tirar, eu tô tudo sujo. Não, nem eu pego o tiro ali, bato ali no negócio e estraga agora na hora. Mano, não, sem zoeira. Quem gostou, mano? Quem gostou? Não achei nada legal. Top. Top de falar. Léo, você é a cara do Léo, mano. Não tem preço. Ô, mano, você é uma cara. Cadê a vez? Eu. Na hora que ele me segurou, mano. Eu ia te arrastar, mas se eu chegasse na frente do... Ele que pegou a chave. Ele que pegou a chave. O Gui que me segurou também, né, Gui? Não, mas foi dois sinais, mano. Primeiro o cavalo entrou na minha frente, depois não, a estrada. Eu pensei que você tava, sabe o quê? Zoando. Zoando. Eu falei, não, ele não vai pular. Tá suando. Ele não vai pular, mano. Eu falei, não vai. Eu tenho certeza que não vai. Eu mandei por cima da Lamborghini. Léo, pode falar. Não, pode. Você ficou chateado, você ficou com medo. Mas pode falar que eu fui corajoso. Exato. Tô corajoso, mano. Todos os momentos não que deu eu não nada. Essa trollagem ia custar pra você nada mais, nada menos do que os seus apartamentos que você colocou dando. Tem vários fatores. Imagina, tem que morar na rua. Não, se acontece alguma coisa. Tá Lamborghini, não tem como arrumar. Não é um carro que vende. Não. Imagina, imagina se ele bate em cima. Tipo, não é um carro que arruma. Não, é sério. Tipo, um carro que vende. Tipo assim. Legal. Você amassa uma porta, vai achar outra porta na onde? Não existe, mano. Tem que fazer no Hashimoto de fibra. Vai, quase pegou o para-choque do chão. Quer que guarda? Caramba, mano. Você subiu ela pra andar? Subiu mesmo? Não tá parecendo, não. Acho que não subiu, não. Agora desceu. Já é doido, mano. Vai, se fosse o seu carro. Vai fazer o quê? Se ele errar, ele ia ter que pagar? Meu carro. Eu ia fazer igual você agora. Eu também gravaria um vídeo. Não, dá medo. Esse vídeo eu tava lavando a moto. Ah, não tem nada a ver. Ah, agora eu vou fazer um vídeo, com certeza. Viado, foi sensacional, viado. Eu achei que ele ia fazer mentindo. Ele não vai pular. Passa, eu sei que ele ia conseguir. Mas, viado, eu fiquei com medo de cair barro ou alguma coisa. Mano, é da mesma altura. É da mesma altura. Olha isso aqui. Não, deixa eu mostrar. Não, não tô acreditando. Vê o story que o Boquinha fez. Não, ó, é da mesma altura. Tipo, ó. Tipo, mano. Não, não, a rampa não é. Ficou só uma marquinha de pneu aqui, Léo. Ah, vai. Não, na hora de pular, eu dei uma. Eu ajudei isso aqui, falei, vou pra ir um pouquinho mais alto. Parabéns, dá parabéns, Léo. Tira. Eu fiz tipo um vídeo do guindaste aqui, só que sem o guindaste. Mano, é. Sabia que se der ruim, dá pra vender o carro, né? Nossa, sabia, gente. Tinha vários riscos. Ah, é galardas aí mesmo. Tá de produção. É galardo. Galardo. Olha aquele cara que me viu, né?
mexe na bolsa, não vê, mano. Ah, tá chave aqui, cara. Não vai nunca mais ter chave aqui. Nunca mais, cara. Eu deixei com segurança pra ninguém pegar. Nunca mais vão pegar minha Lamborghini. Primeira vez deixei a chave dentro da Lamborghini, o Renato pegou. Tem que parar de deixar de segurança. Não, aí agora. O cara tá comprando segurança. É, nada a ver. Qualquer coisa eu boto um gemote. Só vai ficar só comigo agora. Você tá pagando segurança pra te proteger, ele tá pagando mais ainda pra te proteger. Ah, agora eu vou dar uma ameaçada. Pô, sabe o que isso dá pra você fazer? Tentar fazer uma balsa que aguenta um carro. Aí você coloca o dele lá e manda lá no meio, lá, ó, do Igapó. Deixa eu ver pra aqui. Olha o Leo. Ai, você para! Não tem proteção aqui, cê não! Para! Parou! Piscina! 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 Desgramado, mano! Chega! Chega, acabou! Você vai pular o que agora? Que é o bandido! Eu quero ver pular o chifre do boquinha! Ah, aí não dá! Que desgrama! Vou acabar meu vídeo por aqui! Foi top, velho! Foi! Eu me arrisquei tudo! Eu me arrisquei tudo que eu tinha e que não tinha! Ah, mas quem? Arriscou! Não sei nem o que você faz. Vamos conversar. Nossa, eu tô na tora? Tô no pau. Só vamos fumar um cigarro. Tá aí. Ah, morro de chato, velho. Achar um fumo. Acabou. Acabou, chega. Caralho. Acabou. Você viu que não teve nenhum risco, foi mais susto. Que risco? Que risco? Todo o risco do mundo. Não, acabou, acabou. Já foi, passou. Não aconteceu nada. Graças a Deus. Obrigado, meu Deus. Não, a Lamborghini nunca viu terra na vida. Não, ela viu hoje. Ela, hoje ela viu uma moto por cima. Por cima. O story que o Boquinha gravou de dentro, parece que ia pegar no carro, mano. Ah, que parece. Boquinha com os dois pés. De verdade mesmo, né? É, eu vim com medo. Vamos conversar. Amizade é amizade. Amizade é amizade. Gosto de ser pra caralho. Mas vai ter vingança, mano. Vai ter troca. E no, ó, você tem que ser igualzinho eu. Aceitar o que vai acontecer. Porque trollagem é trollagem. Não é que vai falar que cara? Trollagem é trollagem. Amizade é a parte. Amizade é a parte. Demorou? Tá, mas ó, não estraguei nada. Tá bom? Trollagem é trollagem. Não estragou nada. Meu XJ, você está parecendo um bambu. Nunca mais vou conseguir vender aquela moto. Vocês aí também, ó. Esse negócio que... Esse negócio de trator aí é tudo... Tudo cúmplice. Rapaziada, é o seguinte. Deixa ideias do que eu faço com o Renan, tá ligado? Mano, tem uma como cara como é mesmo? Que é a vingança? Tá vendo aquela mini moto que o Adeita tá andando? Ah. Mano, tô seriamente pegar aquela moto do Renan ali. Jogar na piscina. E pular na piscina, mano. Afogar ela. E, mano, do jeito que eu tô, vou também tomar banho. Agora? Né? É. Então marcha, vamos jogar. Vamos. Nesse vídeo aqui mesmo? Não, no próximo. Mas abrir tudo as tampinhas dela e afundar lá dentro. Afundar, tipo, tirar até os motores. Atirar a tampinha da gasolina. E fazer entrada lá dentro. É isso, acabar com tudo. Vou pular dentro com a gasolina aberta. Nossa, muito doido. Mano, deixa ideias de trollagem pica, porque, mano, agora eu só tô pensando nisso. Ele tá com as motos de motocross ali, só tô pensando em moto e piscina. É aquela moto dele, mano, é o xodó dele, tá ligado? Dá pra não jogar aquela grande também. É novinha aquela moto custa uns 20 mil reais, mano. Custa. É 125, é de motocross de profissional. A pequenininha? É? Puxa. Não é mini moto, tipo, igual aquela velha do Thiago lá. Uns 10 conto? Hã? Uns 10 conto? Não, é quase uns 15 mesmo, é de 125, é igual tipo uma Titan. Até uma Titan. Só que é, tipo, de profissional de motocross. Porra! É de verdade, ó. Olha o número dele lá, ele corre com ela. 153. 153, caralho. Como acha? Mano, vou fazer isso, velho. Pelo menos pra começar, pra me dar uma vingada hoje, eu vou fazer isso. Se você está esperando esse vídeo, deixa muito like que eu vou fazer, mano. Vou jogar a moto do Renan na piscina. Que se lasca, meu parceiro. Vou lá voltar, lavar minha XJ6 e depois eu faço isso. Fui!